Galera, tamo junto, bom dia. Meu nome é William Silva. Já se inscreva no meu canal, já deixa aquele like. Tamo junto e solta a vinheta. É isso aí, galera. Já deixa o like, já se inscreva e compartilhe. Vídeo aí se iniciando agora. Meu nome é William Silva. Tenho um canal no YouTube, pra quem não me conhece. E é isso aí, tamo junto. Aí, galera. Meu mano dando um trato na nave dele aí, ó. Dá um joia aí. Você é meu irmão, dando um trato na nave. Deixa zero. Olha aí. Olha a navinha aí, daqui a pouco tá limpa, olha. Vai sair hoje? Ó, tá animado. É isso aí, galera, dá um joinha aí. Deixa o like nos vídeos. E é isso aí. Daqui a pouco ela tá limpa. Daqui a pouco eu vou filmar ela limpinha aí. Tamo junto, é nóis. 2000 anos depois. Fala, galera. Aí, ó, depois que deu um trato no carro, deu aquela lavada, tá aí, ó. Tá vendo? Por dentro. A potência, tudo certinho. Isso aí, galera, vou mostrar o sonzão aqui. Vai dar certo. Tá aí, limpinho. Passando uma Filé. parado pobre louco. A marmita era 15. Isso aí, galera. Por dentro. Olha aí, galera. Filé demais, mano. Ó por dentro. Banco de couro, pá, tá ligado? Todo em couro, ó. Painel, pá. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa aquele like, se inscreva. E é isso aí, compartilhe, tamo junto. É nóis. Isso aí, galera. Abre a janela pro vento bater. E de menor. Enquanto eu tiver forças pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Abre a janela pro vento bater. O que for e deixa o vento levar. Enquanto eu tiver forças pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Vamos sonhar, galera, porque tá difícil, mano. Eu sou sonhador e vocês. Vai buscar o que é seu. Bora buscar o que é nosso, galera. Tamo junto. A bicha é animada mesmo.